Mônica Macedo sabe como fazer e ensinar, que para muitos jinetes é o mais complicado. A direção do cavalo, ela tá aqui, ó, na paleta, tá? E o motor do cavalo tá aqui atrás. Então aqui impulsiona e aqui dá direção. Com 8 freios no currículo, o atual freio de prata nos machos se prepara para um novo desafio. O projeto é Jovens no Paraná Freio de Ouro 2017. Então o Zeca vai pegar essas crianças, esses jovens, e vai treinar durante esses 4 módulos. A primeira etapa desse projeto vai ser a parte de andaduras e figuras, para as crianças aprenderem a fazer e como eles vão direcionar os cavalos em seu treinamento. Uma iniciativa formidável, né? Ela nos pediu as instalações da fazenda e nós cedemos com todo o prazer. Queria convidar a todos e dizer que eu vou me empenhar ao máximo para trabalhar esses 4 módulos e a gente conseguir trocar bastante ideia.